Eu vou. Lá no final? É, tá vendo o cara lá? Tô. Não usa pouco. Beleza. Tá salvo. Boa. Boa. Calma, Doutor, calma. Tô calmo. Tô aqui na estação, tentando pegar o hospital. Peguei lá. Positivo. Olha aqui, ó. Olha aqui do lado. Olha do lado, olha do lado. Tem um dentro do calcário, atrás do calcário, lá no final. Ele vai liberar bem. E tem um cara lá no mato, na parte de baixo. E a gente não tá vendo mais ele, não. Entendido. Tem que ver se não tem mais gente lá. Dá pra avançar, não? Quantas vezes? 4. Você tem mais uma de cura. Aí depois dessa cura você tem. Fica na última, sacou? Deixa eu entrar. Renan, como é que tá aí? Cuidado aqui, ó. Cuidado que ele tá aqui, ó. Sniper. Tá tranquilo. Tô indo aí. Passa pra direita. Fica do lado. Vou pegar o morto aí. Abaixa. Cuidado aí, cuidado aí. Pessoal, eu tô no meio do mato aqui embaixo, dá pra avançar? Positivo, não dá pra copiar, não dá pra copiar. Pega aí, Bigode, pega aí. Hein? Tá desviando, tá chegando aqui. Vamos entrar pra dentro do galpão. Vem cá o seu pano vermelho. Porra, fala baixo, os caras estão escutando. Tá na porta, primeira porta direita. Desce aqui, ó. Sem direita. Gaúcho, continua aqui. Michel, Calma aí, Bigode. Melhor. Então seu pano vermelho. Ó, o corredor tem contato, mas tá tranquilo, hein? Tem um camarada na parte... hein? Eu tomei lá de baixo. Como é que tá aí? Tem um cara na parte de cima da estação. Tem um cara na parte de cima e parece ter outro embaixo. Tem um embaixo, tem um embaixo. Telefone. Matou. Uhum. Aí. Eu também. Pode encostar. Não sai não. Ah. Pronto, terminei. Pano vermelho tá no seu drop mag. São Bruno. Sniper ali embaixo. Tem, tá cobrindo aqui, pra ficar tranquilo. Pronto. Tranquilo, ok? Vi. O pessoal lá fora já tá pegando a porta também. Final do corredor da morte. Tô aqui na... Tô aqui... Não. Já vou, Tatu. Inimigo. Calma aí.
aqui no final. Também que não vi. Tem suporte aqui Eu vi. ou a gente vai sair. Positivo, ele vai entrar no galpão, né? Vai entrar no galpão. Positivo, vem pra cá pro corredor do lado do corredor dos Tonex. Aí. Dá. Ali atrás é nosso, ali atrás é nosso, ali é nosso. Fala pra eles tomar cuidado que os caras estão vindo por ali. Segura ali, segura as costas aí que errou pra lá. Hã? Tem gente lá, tem gente lá. Escuta, prossiga. Franco, Tatu, tem inimigo indo dando a volta aí pra base, hein? Dando a volta na gente. Estão indo pela mata aí. Salva aí, salva aí. Confirma, tá o Gil aqui, Gil azul. Confirma. Confirmado, tá tudo. Eu, Gil azul. Então, bora. Bora pra acabar logo com o negócio. Tá onde?